grande dia, dia do Elebó Festivo do ano de 2023 aqui do Abacê João Cabelo e Maria Padilha, né? É com muito orgulho que a gente toca essa festa para eles e estou muito feliz e era isso. Gente, queria agradecer a presença de todos, né? Sejam todos muito bem-vindos. Não sou de muitas palavras, mas vou parabenizar os meus filhos pela obrigação de Exu. Foi dias muito cansativos, estressantes, né? A única coisa que eu peço para vocês, meus filhos, assim, ó. Eu sei que estava todo mundo estressado, tivemos alguns problemas, né? Mas como a minha mãe de santo sempre me ensina, depois que passar um pouquinho, que vocês respirarem, cheguem nos irmãos de vocês e conversem com eles, peçam desculpa se em algum momento vocês foram ríspidos, né? Mas tirando isso, vocês estão de parabéns, tá? Vamos começar a festa, vamos tentar montar a roda, mãe, quer falar alguma coisa? Não, só para... É isso? Boa noite, parabenizar os netos, parabenizar todos os amigos que estão participando dessa noite. Parabenizar o Henrique, que apesar dos sustos, me mantém firme. Gosta de me dar susto esse menino. E que a noite possa ser de alegria para todo mundo e ser bem recebido. Qualquer coisa a gente está à disposição, se acontecer qualquer situação, se precisar de alguma ajuda, tanto dos netos como dos meus filhos que possam participar e alegrar a noite de vocês. Parabéns, Henrique, pela mais um momento, né? E que possa ser de crescimento e axé para os nossos, para nós, para os seus filhos e nossos convidados. Obrigada. Certo, então, bora lá? Vamos começar? Oh,
Thank you.
Surpreendeu, hein?